de pé direito, a cobrança da falta foi direto. Vitor Golas pegou, largou, sobrou. Olha o gol! Olha o gol! Gol! A velocidade do Denner. Denner contra o Vitão. Tão de mano. Denner colocou na frente. Vitão! Vitão gigante. O Vitão chegou para fazer o corte perfeito. Na velocidade, boa jogada, o passe para Bruno Santos, chega a cobertura, chega...